Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo, estamos de volta com o Factory Tal e parece que o negócio escalou, né? Como vocês viram aí no timelapse. Eu tive que fazer esse timelapse, eu não curto muito mais fazer timelapse não, porque toma muito tempo. E às vezes toma o tempo de um episódio inteiro, e aí é complicado, né? Mas aqui acho que valeu a pena, porque para dar uma adiantada aqui, né? Eu já criei mais um layer aqui, que é o layer que a gente vai trabalhar com esses produtos processados. E aqui eu já tenho tudo que pode ser produzido numa cidade de agricultura, menos a parte do pasto ainda, né? O pasto ainda não coloquei. Essa área que sobrou aqui atrás, aqui, ó, eu posso usar para colocar as casas, tá? E a distribuição de recursos. Eu posso colocar aqui nessa área do deserto que ficou aqui atrás. Então agora, qual que é o macete aqui agora? Agora a gente tem que disponibilizar as paradas de trem. Aqui, uma para cada um, né? E a gente vai depois fazer os trens separadamente. Três aqui. Aqui. Pronto.
Aí agora todas as paradas de trem são feitas. Então qual que é a ideia aqui? Eu criei aqui, ó, um arrumador que ele tá filtrado para todos os itens possíveis da parte da agricultura, né? Então aqui qualquer trem que esteja filtrado, por exemplo, vamos lá, vamos começar já aqui. Eu vou fazer os trens agora pro lado ao contrário, né? Botar um trenzinho aqui em cima, dar um stop nele. E aí ele vai trabalhar carregando recursos brutos. Então, recursos brutos, o que são? É, vou colocar aqui, ó. Recursos brutos, aqui, ó. São todos esses recursos. Então, tudo que trabalha com a extração direto, né? Os únicos que não são, vai, vamos dizer, semi-processados, né? É a farinha, o fertilizante e a alimentação animal, certo? Que são produtos que não são in natura, né? Mas também não são completamente processados, né? São os únicos três aí que você pode carregar nesse vagãozinho aqui. Então, esse daqui, nós vamos colocar ele para carregar, vai. Deixa eu colocar aqui mais alguns. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Deixa eu copiar ele. Copio o trem inteiro, não. E aí, esse trem aqui, eu vou filtrar ele para cereais, certo? Aí ele tá filtrado como cereais. Aqui atrás tá os vagões dele. A gente libera o bicho. Dá o play. O que vai acontecer? Quando ele passar no arrumador de cereais, que tem a etiqueta ali de cereais, vai descer, vai fazer a carga dos cereais, ó, certo? E vai entrar no giro. Então, vamos fazer mais alguns aqui. Então, mais um trenzinho, filtra ele para cereais e mais 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vai embora. Mais um trem, filtrado para cereais também. E mais um trem filtrado para cereais também, certo? E aí eles vão se espalhando, né? Porque ele vai parando, vai pegando os itens que precisa pegar, tá vendo? Já aqui já acabou. Esse primeiro aqui já zerou, certo? Aqui os. Só tem uma fazenda aqui que tá com 10, que é essa primeira aqui. Eu fiquei com preguiça de colocar as outras, mas a princípio eu não vou aumentar a quantidade de gente nas fazendas, não. Tá só com o mínimo aqui, tá? Que é uma pessoa só trabalhando e sem nenhum upgrade, ó. Tá só com o mínimo aqui. Vamos ver o que vai acontecer. Então eu coloquei quatro trens aí. Com o cereal. Vai dar a volta aqui. Aqui ele sobe e entra de volta no trilho, tá? Ele tá do sentido contrário dos minerais, ó. E vai embora. Olha lá, o outro indo lá embaixo, lá. Certo? Então eu tô com 40 vagões de cereais já disponíveis. E aí vou fazer agora o. Deixa eu ver, depois dos cereais pode ser do algodão. Será que eu consigo copiar direto um trem, não? Vou colocar esse trem aqui, por exemplo, ó. Aí fica parado. Aí, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Será que eu consigo copiar ele direto assim? Não, consigo movimentar, mas eu consigo copiar só o primeiro vagão. É, só o primeiro vagão. Bom. E aí ele vai ser filtrado para algodão. Aí agora é só movimentar ele. Pronto. Esses vagões vêm lá de cima. Desceu. E aí eu vou pôr os demais. Bom, já tô colocando o trem das ervas. Então eu já coloquei já o trem. Da cereal, coloquei o trem do algodão, o trem da cenoura e o trem das ervas. Ainda falta aqui o trem do açúcar, das bagas, da batata e do tomate e do cacto, né? Por que que eu tenho que dar um tempinho aqui? Porque eu tenho que esperar repor a minha produção de ferro lá. Tô colocando para armazenar aqui, ó. Eu tenho esses dois armazenamentos aqui. Só que tá tudo vindo para cá, ó. Então enquanto não tiver aqui dentro desse armazenamento aqui, eu não consigo colocar os vagões. Se liberou mais uma pesquisa infinita. Vamos ver aqui o que é que eu ia fazer mesmo. Ó, a próxima pesquisa infinita de casa já é 200 já, ó. 200 Starcoin. Eu vou aumentar a velocidade do Omnipipe. É, vou aumentar. Toma. 20% de bônus de velocidade para artigos transportados por Omnipipe. Aí já vai dar um boostzinho já agora, né? Por exemplo, lá que estava demorando um pouco para sair aqui, ó. Agora eu já tenho mais 20% de velocidade já nessa transferência, ó. Já vai dar uma melhorada já para sair a pesquisa de terra, ó, que estava um pouco lenta. Já deu uma melhorada. Vou continuar colocando os trens aqui, agora que já liberou mais ferro. Pronto. Temos todos os trens agora já trafegando e carregando todos esses itens de
de agricultura, né? Todos os basicãos aí já estão nos trilhos já rodando, né? Eles estão no sentido oposto aí dos trens dos minérios, né? Então, se a gente olhar agora, dá para ver um monte de trem já rodeando já lá, Ana. Trens indo no sentido e outros trens indo em outro sentido. Agora o negócio é o seguinte: vamos utilizar esta área aqui para fazer uma cidade de produção. Deixa eu ver. Acho que é. Será que vale a pena fazer aqui mesmo? Será que tem outro lugar melhor? Acho que é ali mesmo. Acho que é ali mesmo. A gente vai deixando o meio do mapa cada vez mais livre. Qual que é a próxima pesquisa? Ah, é o casaco, né? É verdade. Porque eu estou exatamente fazendo a cidade de agricultura para fazer a de processamento, para depois voltar para a de agricultura para o pasto. Eu estou tirando os itens daqui com o Omnipipe. Os itens aqui, ó. Tô tirando com o Omnipipe, que é mais simples, né, de fazer. Vamos dar uma limpada aqui agora. Passar o reio aqui. Limpar todos os recursos e depois dar uma. Acho que eu já dei uma limpada aqui, né? Já dei uma planeada aqui, né? Vou deixar aquele carvão. Esse é carvão? Vou deixar o carvão. Agora eu já posso colocar esse ferro aqui pra tirar. Tira tudo, tira tudo. Aí, boa. Depois a gente vai fazer requisições, né, dos produtos. Deixa eu ver se dá pra nivelar ainda mais aqui. Aí, pronto, acho que é isso. Por enquanto ainda não tem casa daqui, tá? Mas já já vai ter. Deixa eu só dar upgrade aqui na outra base. No caso, eu tenho que tirar uma, né? Pra fazer essa de processamento. Não tem como tirar essa daqui agora, enquanto não tiver a outra de processamento. Deixa eu já tirar esse armazém daqui, ó. E aí as gemas já vão pro lugar onde elas têm que ir. Pronto, aí, beleza. As gemas estão guardadas agora. Poderia ter pelo menos uma base para cada especialidade, né? Seria tão legal. Bom, atualmente eu tô com duas cidades com especialização em industrialização, né? No caso, essa aqui vai ficar como única. Então, olha que da hora os trens já, tudo pirulitando já em volta do mapa. Vou remover essa aqui, né? Vou remover essa aqui. A produção aqui continua, tá? Tirar a base daqui não muda nada, viu? Só não vai ter o bônus mais, ó. Tirar ela dali, ó. Continua a mesma coisa. Deixa eu só trazer ela pra cá pra fazer aquele upgrade bonito. Só o de 500 que eu não vou conseguir ficar disso aqui, né? Tem que tirar aqui, aqui e aqui. Pronto. Aí, beleza. Tira ela daqui agora, põe pra lá. E põe de volta. Pronto. Porque depois os itens vão ser entregues pra dar felicidade. Ó, dá certinho aqui, ó. Dá até pra puxar um pouco mais pra cá, que aí eu ganho espaço pra puxar os trilhos lá de cima. Então, puxar um pouco mais pra cá assim não tem problema. Uma limpada aqui. E aqui, ela tá. Deixa eu ver se ela tá entrando em conflito aqui com a outra. Não, tá pertinho. Então aí vai ficar da agricultura, do processamento e aqui é do conhecimento. Beleza. Não faço nem ideia do que eu vou fazer aqui agora. Mas basicamente, o mais importante aqui pra gente iniciar o processo é produzir a alimentação animal. É o basicão aqui pra gente. Então isso aqui vai ser uma cidade que vai ser de processamento, e para ser processamento eu preciso de um moinho de cereal, uma serralheria e pedra. E uma pedreira. Uma rua genérica aqui, uma pedreira, uma serralheria e um moinho. Beleza. Especializada em processamento. Aí dentro do processamento nós temos a farinha e temos a alimentação animal. Os itens que vão sair de lá vão voltar para cá de novo. Talvez vai ter um terceiro layer, hein? De trilhos para não me atrapalhar. Eu tenho um de mineração, tenho um de agricultura básica e aí seria interessante um trilho só de processamento. Tá, vamos lá, processamento, beleza? Já tá com a especialidade. Então aqui, deixa eu ver quanto, com que altura eu consigo sair daqui para zerar lá. Seria aqui mais ou menos, ó. Seria aqui, ó, a altura mínima. Na verdade pode ser um, dois, três para trás, né? Mais um para trás ainda. Seria aqui, ó. Tá certo isso? Estação de trem. Ela ficaria mais ou menos aqui. Acho que não, né? Acho que com um a mais de altura aqui, ó. Um para frente. É aqui, ó. Essa aqui é a distância para fazer a curva. Deixa eu remover isso aqui antes que dá caquinha. E aí essa distância ficou aonde? Perfeito, tá bom? Dá até para puxar um pouco mais para cá, né? A cidade. Dá uma puxada nela para cá, ó. Aqui, ó. Puxar esses caras tudo junto. Aí, pronto. Põe o processamento de volta. Tá. Aqui nessa cidade aqui, o que que a gente vai processar, na verdade? Basicamente, vai descer aqui
trigo. Madeira eu posso produzir aqui em volta mesmo. Posso fazer várias produções de madeira aqui, não vai ter problema nenhum. Ferro e ouro eu já vou ter onde fazer, né? Que vai ser a cidade de mineração. Aí farinha, alimentação animal. Então é farinha, alimentação animal, pão. Pedra também vai ser a cidade do... Deixa eu ver. Papel e livro, mas o livro também faço na cidade do conhecimento, o livro, né? Não é só o livro mágico. Não, também faço na cidade do conhecimento, o livro. O papel eu não faço, ó. O papel não entra na cidade do conhecimento, só o do livro pra cima. Então, o papel também vai ser aqui. Então, vamos fazer o seguinte. Deixa eu pensar. Vou puxar esse cabra aqui. Um pra cá. E a gente vai trabalhar dessa forma aqui, ó. Deixa eu só tirar aqui pra não me atrapalhar. Depois eu vou fazendo os ganchinhos. Pronto. Certo? E aí fica genérico. E aí depois eu só vou aqui, ó. Copia. Peraí, deixa eu pôr. É, aqui vai ser a entrada, né? Só que aí depois eu vou ter que filtrar, né? Porque se as entradas tem que ser filtrado. É, depois eu vou filtrando conforme a necessidade. É que eu tô enrolado aqui no que eu realmente vou dar entrada aqui. Eu não vou ter cidade de florestador. Não faz sentido. Então a madeira eu produzo por aqui mesmo. E faço as tábuas aqui mesmo. Beleza, cidade do processamento. Ferro e ouro não. Aí eu vou processar aqui farinha. Muita farinha, né? Muita alimentação animal, desculpa. Farinha não. Muita alimentação animal. Eu não sei porque que tem mais duas alimentação animal ali embaixo. Ali. Acho que é uma de cenoura e uma de... É, acho que é de cenoura e a de batata. Não sabia que elas tinham diferença. Aí tem o pão de batata. Tem pedra. Aí o papel eu vou fazer aqui também. Que aí vai madeira e água. Perfeito. Livro eu faço na cidade do conhecimento. Roda de madeira eu não preciso fazer. Não tem porquê. Tubo de vapor já tem o lugar onde eu faço. Aí aqui eu tenho que fazer tecido, beleza? Ah, tá. E aí depois tem o retorno das comidas, né? Que aí eu vou usar a cozinha para fazer o bife frito, o peixe frito e o frango frito. É isso. Aí, por exemplo, ali, ó, a roda de madeira, o tubo de madeira... Não são materiais que eu vou fazer entrega. Então não faz sentido eu ter grandes produções. Eu só preciso armazenar. E aí os sucos... Bom, o único suco que eu consigo fazer ali agora com as minhas produções é o de baga, né? O de pera e o de maçã eu ainda não tenho a cidade... Nem vai ter, né? Cidade específica de produção de maçã. Porque isso é seria uma cidade de florestador. Quantidade limitada aí de base nas pesquisas... Eu não lembro se tem nas pesquisas infinitas aqui mais base, mas não tem não. Só vai até 6 mesmo. Ó, então vamos lá. Podia aumentar isso aqui um pouco mais, né? Seria tipo assim, ó. E aí eu tiraria esse aqui, ó. Ih, caramba, tirei o trilho ali bem na hora que o trem ia passar. Hora do rush. Travou tudo. Ah não, só tinha um parado. É, acho que é isso. Bom, a princípio é o trigo mesmo, né? A princípio é o trigo. É o quente pelando aqui dessa cidade aqui é o trigo. Então eu já vou... Copiar esses três aqui. O bom do Omnipipe é que a gente pode fazer isso aqui, por exemplo. Ó. Como, por exemplo, vou processar muito trigo aqui. Aí eu posso simplesmente fazer isso aqui, ó. Vem aqui, tá vendo? Tá coladinho uma na outra, não tem problema. Porque eles vão fazer isso aqui, ó. Um vai passar pro outro. E aí não precisa de espaço pra colar, pra transferir os produtos. Aí. Ó o tamanho do buffer. É... Descarga. Passou um já. Deixa eu colocar já o arrumador. Pra cá. Esse arrumador vai estar filtrado pra cereal. Pronto. Então só vai descer o trem do cereal aqui. Pode descer já. Isso, garoto. Peguei você, né? E já vai criando o buffer aí pra nós. Certinho. Já tá loucura dos trem, hein? O bagulho já tá louco já. Aí já vai lá pro último vagão já. Aqui, ó. Já vem pra cá pro último, ó. Então, a pegada aqui é a seguinte. Porque nós vamos produzir farinha e alimentação animal. O mais importante que a gente deveria estar preocupado mesmo aqui agora na produção seria da alimentação animal. Como a alimentação animal só vai pro pasto, não faz sentido eu colocar a alimentação animal nos trilhos aqui em cima. O certo era já trazer para a área de pasto aqui no meio já. A alimentação animal com trens. O problema é o rate de produção, né? Moinho de cereais. Tem que ficar dentro dessa área aqui, ó.
E aí a gente entra naquela velha história, né, da taxa de transferência das esteiras. Vou colocar aqui, ó, um monte de cereal. O mais legal, né, é que se você parar para pensar, tem uma conta aqui que ela é meio estranha no jogo. Por exemplo, ó, se eu coloco uma construção aqui, ó, com um trabalhador só, certo? Ela já me dá uma produção base de 1 por segundo. Porém, se eu colocar mais um trabalhador, ela não me dá 2 por segundo, ela me dá 1,5 por segundo. Que aí seria melhor, por exemplo, eu ter duas, né? Porque eu teria 2 por segundo com duas, tá vendo? 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vamos fazer um teste? Aqui eu teria 10 alimentação animal. Não faz muito sentido só usar o trigo, né? Deveria usar um pouco de água também. Mas tudo bem. Vamos lá. 1, 2, 3, 4. Quero ver como é que vai ser esse rate de produção. Deixa eu só passar a rua aqui e fazer as esteiras. 2, 3, 4. Copia só isso aqui. Aí eu vou puxar pra cá. Ah, que ótimo. Tem um morrinho bem aqui, ó. Filha da mãe. E eu não vou conseguir tirar ele, eu acho. Ah, consegui. Deixa eu copiar já aqui logo. Mais fácil, né? Pronto. Aqui agora é só virar as esteiras e pôr o agarrador. Ah, não, não precisa virar a esteira, não, burro. Só o agarrador. Mania de calha, certo? Aí, coisa linda. E agora, impulsores. Beleza, todo mundo produziu já. Alimentação animal. Eu consigo levar tudo isso direto pra. É que se eu usar esse lado de cá, não faria muito sentido, né? Como eu falei, estação de trem. Posso colocar aqui, ó. Posso colocar aqui. E aí passa lá por trás, não me atrapalha. Tipo aqui assim, ó. Só que eu sei que só as esteiras não vai dar conta. Vamos usar o Omnipipe já para ver o que acontece. Vou passar uma linha reta aqui. Aí a produção vai ficar travada, é claro, né? Mas já ajuda, ó. Pela velocidade de transferência do Omnipipe atual, eu praticamente só consigo dar conta de. Oxe, nem duas direito. Como é que tá aqui já? Copiar esse aqui. Cola aqui. Cola aqui. Aqui e aqui. Aí aqui a gente vai intercalar eles. É os buffers, né? Meus famosos buffers. Marcelo não vive sem um bom buffer dessa forma. E aí, para ajudar ainda nessa produtividade. Ó, vamos ver. Eu quero ver essas quatro esteiras, quanto elas conseguem lidar. Eu posso também pegar aqui a saída do Omnipipe e ir plugando aqui também, né? Não tem problema nenhum. Eu posso fazer isso aqui, ó, né? Porque conforme for saindo o material, vai precisando de mais. Aí, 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 aí. Peraí. Aí, que aqui é só entrada. Vou ter que dar uma limpada aqui, que aqui é só entrada. Já zoei o barraco já. É como eu puxei daqui, ele ficou como entrada e saída. Eu tenho que limpar tudo isso aqui. Pronto. E pior que não adianta eu copiar e colar. Acho que adianta sim, vamos ver. Vou colar só as entradas e depois vou passar um Omnipipe de ponta a ponta. Vamos ver se vai mudar. Agora eu copio aqui e passo o cano até lá. Vamos ver. Se ele mudou para entrada e saída. Ah, beleza. Se eu passar direto, ele não muda. Bom saber. Pronto. Agora ficou uma taxa de transferência boa aqui, né? E aí do lado de fora aqui, agora eu vou puxar para lá também. E aí, conforme as pesquisas infinitas forem acontecendo, essa minha taxa de transferência vai ficando cada vez melhor. Dá para aumentar um pouco isso aqui, puxando para cá, né? Assim, ó. Aí ele mesmo acha o caminho aqui. Aí. E agora eu ainda vou pôr aqui por fora aqui mais uma. Copia aqui. Ctrl C, vira pro lado de cá, um de altura. E eu vou puxar para cá. Só que aí eu só posso tirar três de altura aqui, né? Porque o primeiro, a última altura ali eu não consigo usar. Aí, ó. Até aqui. E agora eu só espeto os agarradores. Será que ele vai puxar já? Ah, beleza. Eu só tenho um produto aqui, né? Aqui em cima não adianta eu colocar, tá vendo? Essa última fiada aqui não faz sentido. Pronto. Acho que agora ficou bom o rate aqui, né? Ó, a velocidade de produção. Aqui já tá cheio, aqui já tá enchendo a velocidade de produção aí. É, já tá chegando o cereal já no último aqui, ó. Tudo isso até agora só para fazer um buffer de alimentação animal. Agora essa alimentação animal ela tem que chegar dentro dessa área aqui. E aí como é que eu vou fazer esses pastos agora? O pasto vai muita água. Como é uma produção que eu vou fazer isso, hein? Eu acho que o ideal é assim, ó. Estação de trem rodeada com quatro pastos. Que a taxa de transferência tem que ser bala. Um, dois, três, quatro.
Acho que tem que ser tipo isso aqui, ó. Aí para retirar o material. Então, a retirada do material talvez possa ser com Omnipipes. E aí eu colocaria tipo... Não, peraí. Nossa, se eu fizer assim, ó, eu consigo a taxa de transferência também, a mesma. Mas eu acho que não dá conta, não. Tipo isso aqui, ó. Aqui assim. Só que eu tenho que subir esse cara aqui mais um pouco, né? Que eu tenho que passar... inclusive aqui eu deveria ter colocado um pra cima. Ó, a produção tá dando conta aqui, ó, de carregar tudo, ó. Até onde tá indo só a entrega de cereal. Ah, também acabou. É por isso. Ó, vamos lá. A gente ia precisar de uma produção de frango. Vamos pela mais top aqui, ó. Vamos começar pelo bife. 4 produções de bife. É, eu subo esse cara aqui mais 3 de altura. Eu teria que subir todos aqueles lá. Bom, eu não preciso subir, tá? Eu posso levantar o trilho até a altura... para entregar aqui direto. Esse aqui eu posso subir aqui, ó. Porque subindo ele, eu ainda posso fazer isso aqui, ó. Ó a malandragem. Aqui, ó. Eu deixo ele direto encostado já na água. Ó, já tá enchendo de água já. Já dá uma ajudinha já. Eu consigo pôr o poço aqui. Eu não sei se 2 poços para cada um dá. Bom, dá para pôr o poço aqui no meio também. Certo? Porque vai muita água. Deixa eu já fazer completo, né? Já que eu comecei. Aí aqui, ó. Eu acho que é isso. Que eu dou a entrada animal. De alimentação animal. Com caravana. Será que vai precisar mesmo da caravana? Não sei não, viu? A princípio, vamos pôr caravana. Acho que esse aqui é o layout. O problema é que não copia os canos mais junto, né? Infelizmente. Então, aqui é um pra bife, um pra frango, um pra lã. Vou ter que trocar as receitas depois, né? Tá, só tem que tomar cuidado aqui com o espaço da retirada, né? Como eu falei, dá pra tirar com Omnipipe, mas tem que tomar cuidado também. Tem espaço, ó. Beleza. Basicamente, é isso. E aí a altura de entrada desse material seria por aqui, ó. E aí a gente vem com ele até aqui mais ou menos. E aí daqui vai passar pegando nos 3 aqui, até aqui. E daqui ele encaixa aqui. Esse trem vai ser grande. Acho pior que eu não consigo dar a volta, que eu vou ter que passar por aqui. Bom, por enquanto deixa assim. Apesar que aqui eu poderia ter descido, né? Ter feito uma gambiarrinha aqui no final, porque daqui pra cá não tem rua. Essa rua aqui era só pra dar o bônus de produtividade. Bom, a produção tá boa, porque já tem 4 estações de trem cheias já de alimentação animal. Bom, acho que é isso. Né? Tá bom já, de bom tamanho esse episódio. Finalizar por aqui, a gente dá continuidade no próximo episódio. Valeu, falou!